Nesse vídeo aqui eu vou apresentar mais um aplicativo que eu descobri que ele tá pagando em dólar para você fazer algumas tarefinhas bem simples, tem alguns jogos bem divertidos, então é muito fácil você conseguir sacar dentro desse aplicativo, dá para ganhar dinheiro todos os dias. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Para você que é novo aqui e ainda não me conhece, muito prazer, eu me chamo Romário Bruno e aqui nesse canal eu trago o melhor conteúdo relacionado a sites, aplicativos e formas para você ganhar dinheiro na internet. Então, se você gosta desse tipo de assunto e quer colocar um dinheirinho no bolso, clica no botão vermelho aqui abaixo, se inscreve no nosso canal, é totalmente de graça e todos os dias a gente está aqui trazendo formas para você ganhar dinheiro. E lembrando que esse aqui é o único canal que te paga R$10 no Pix apenas para você deixar um comentário. Como é que funciona? Todo vídeo eu escolho o melhor comentário, presta atenção, não é a maior quantidade de comentários, não precisa comentar um monte de coisa aleatória. Você tem que ser criativo e fazer o melhor comentário desse vídeo. Eu vou selecionar o que eu achar melhor e vou estar mandando R$10 no Pix. Eu vou fixar o seu comentário, vou pedir para você me chamar lá no Instagram. Inclusive, já de antemão, me segue lá no Instagram, tem um link aqui do meu Instagram na descrição do vídeo. Me segue lá e aí eu vou pedir que você mande a chave do seu Pix, te mando R$10, simples assim. E se você não ganhar nesse vídeo, não tem problema. Todos os vídeos eu tô sorteando alguém. Então algumas pessoas já ganharam. Para quem tá fazendo hate dizendo que eu não pago aí, pode perguntar pra galera aí que já recebeu, que eu tô pagando sim todo vídeo certinho. Então comenta aqui, comenta em todos os vídeos que você sempre vai estar concorrendo aí essa chance de ganhar R$10 via Pix, beleza? Então sem mais delongas, vamos direto pro que interessa. Agora vamos pro conteúdo desse vídeo, que com esse aplicativo aqui você não vai depender de mim para ficar ganhando dinheiro, porque você vai ganhar dinheiro com ele todos os dias. Vou te mostrar aqui na tela do meu celular como é que funciona. Só peço que você deixe seu like, compartilhe com seus amigos e agora vamos pro conteúdo. Bom, meus amigos, então vocês já estão vendo aqui a tela do meu celular do lado. O primeiro passo que você vai fazer, obviamente, é baixar o aplicativo. Para isso eu vou estar deixando o link aqui abaixo para vocês fazerem o download desse aplicativo. E aí o que você vai fazer logo na sequência? Você vai aceitar os termos do aplicativo, vai fazer o seu login, que é automático, com a sua própria conta do Google, essa mesma que você utiliza para comentar aqui nos meus vídeos. O primeiro processo que você vai estar fazendo é colocar um código de indicação. Para que serve esse código de indicação? Para você ganhar 1.000 pontos logo de cara dentro do app, que já é uma força aí para você conseguir fazer o seu primeiro saque. Então você vai estar colocando o código, eu vou estar deixando meu código aí abaixo para você estar inserindo, e aí você já começa com 1.000 pontos. Você coloca ele aqui, clica aqui nesse botão laranja e pronto, você já começa com 1.000 pontos. E aqui, galera, bem simples, você tem várias modalidades para você estar ganhando dinheiro. Por exemplo, aqui em Playtime, você pode estar baixando outros aplicativos, aplicativos de jogos, e ganhando por cada minuto que você joga. Como é que funciona? Você clicar aqui, olha só, o primeiro passo que você vai fazer é clicar aqui em aceitar os termos de uso, e aí você vai ter que dar uma pequena permissão para o aplicativo funcionar e se sobrepor aqui a outros aplicativos. Você clica aqui em aceitar, e aí você vai procurar o aplicativo aqui dentro dos seus aplicativos para você dar essa permissão para ele. Então você clica aqui, ó, você clica para aceitar, é CoinPlix o nome do aplicativo. Você vai voltar aqui e aí pronto, você vai escolher algum desses aplicativos aqui. A maioria são aplicativos de jogos e reparem, cada um desses aplicativos ele vai te pagar uma certa quantidade de pontos. Por exemplo, esse primeiro aqui ele te paga até 2040 pontos. Você ganha 32 pontos por cada minuto que você jogar. Você clica aqui, você vai ser redirecionado para a Play Store. Para você fazer o download do aplicativo, você vai jogar nele e aí você vai ganhar 32 pontos por minuto. Se você quiser deixar o celular aberto ali funcionando, ele já vai computar. Então não precisa nem necessariamente você ficar jogando, beleza? Dessa maneira aqui que funciona a primeira forma de você ganhar pontos no aplicativo. Aqui abaixo você vai ter alguns joguinhos nativos do próprio aplicativo, ou seja, você não vai depender de baixar outros aplicativos. Por exemplo, aqui nesse aqui, ó, Pop the Balance. Se você clicar, é um pequeno torneio que você vai participar. Olha só, você vai clicar aqui, o próprio aplicativo ele vai selecionar um oponente para você dentro do próprio app, vai ter uma contagem regressiva aqui e aí vai começar o jogo. Olha só como é que funciona, como é simples. Então aqui você vai ter alguns balões de multiplicação, então você tem que resolver esses cálculos aqui. Como eu tô no computador aqui, esse joguinho aqui vai ser um pouquinho difícil para mim, então eu vou abortar aqui, deixa eu voltar para trás. Mas você tem que resolver os cálculos de matemática aqui. Aqui vai ter um cronômetro, tá bom? E você tem um adversário que também tá resolvendo, então você tem que resolver mais do que ele. Então esse joguinho aqui não vai dar para mim não, então deixa eu voltar para trás aqui. Bom, pessoal, então ó, não respondi nenhum porque eu tô no emulador aqui no computador, tem um delay do caramba aqui no teclado e para mim não ia dar esse joguinho. Mas é um joguinho de matemática, você tem que responder cálculos mais rápido do que a pessoa que tá concorrendo com você.
Então, esse joguinho aqui não dá muito certo para mim. Lembrando que o aplicativo ele tem anúncios, tá bom? Então, sempre vai aparecer alguns anúncios para você. É um lado negativo, mas é isso que monetiza o aplicativo, então é necessário. Então, eu vou estar acelerando o vídeo aqui toda vez que tiver um anúncio desses, beleza? Então, deixa eu ver outro jogo aqui que seja mais fácil para mim jogar aqui pelo computador. Então, esse daqui, por exemplo, ó, Digi the Coins. Esse aqui é mais fácil, porque é um joguinho, uma espécie de jogo da velha. Então, o que que acontece? A gente vai clicar aqui para escolher um oponente. E o que que você tem que fazer? Você tem que fazer as jogadinhas aqui como se fosse um jogo da velha. É uma espécie de jogo de mineração aqui. É um pouquinho diferente do que eu pensava. Então, a gente vai para um próximo turno aqui. E pronto, ó, acabei de ganhar aqui 20 pontinhos. É um pouquinho diferente, tá, galera? Não é uma espécie de jogo da velha. Você meio que planta umas moedas aqui. Depois tem que descobrir onde é que tá. Aí apareceu mais um anúncio aqui. Mas é simples, tá, galera? Os jogos são simples. Você mexer, aí você vai aprender rapidinho como é que funciona aqui, tá bom? Ó, então aqui você tem alguns outros joguinhos. Você vai ter tasks, que são ofertas. Servos são aquelas pesquisas remuneradas, pesquisas de opinião que você responde para você ganhar pontos também. Aqui em Play Games é um pouquinho diferente daquele primeiro, porque aqui você consegue jogar de maneira online. Então você tem alguns joguinhos aqui de plus, joguinhos de ação, de esportes, que você pode selecionar e jogar online, sem precisar baixar outros aplicativos. Que é bem interessante também, beleza? E aí, galera, outra maneira que vocês têm aqui de ganhar pontos dentro desse aplicativo é aqui, ó. Se você vier aqui nessa parte abaixo, Share, você vai ter um código de convite. Lembra do código que eu falei para você colocar no começo do vídeo? Então, isso aí dá ponto também. Você pode convidar os seus amigos quando você baixar o aplicativo. Você também pode convidar outras pessoas. Aí você vai ganhar 250 pontos imediatos e mais 20% de tudo que o seu amigo fizer ali durante o período que ele estiver utilizando o aplicativo. Você copia o código, manda para os seus amigos e está tudo certo. Para sacar o dinheiro aqui, para a gente finalizar o vídeo, você vem aqui em Reading, nessa parte de baixo, e aí você vai ter três opções para você estar sacando. 2 dólares são equivalentes a 20 mil pontos aqui, 50 mil pontos são equivalentes a 5 dólares e 100 mil pontos 10 dólares, lembrando que esses saques são realizados no PayPal, não dá para sacar Pix e outras maneiras, você precisa de uma carteira no PayPal. O próprio PayPal hoje em dia ele está enviando dinheiro direto para sua conta bancária, então você vincula sua conta no PayPal, já recebe, pode ser qualquer conta, Nubank, PagBank, enfim, você vincula dentro do PayPal, recebe o dinheiro de maneira automática, já convertido para o real, ou seja, se você ganhar 2 dólares vai dar mais ou menos uns 10 reais, 5 dólares vai ser mais ou menos uns 25 reais, 10 dólares mais ou menos uns 50 reais, lembrando que existem algumas taxas. E é assim dessa forma que funciona, beleza, pessoal? Bom, meus amigos, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo desse vídeo. Lembrando, mais uma vez, não esquece de deixar o seu comentário. Você está concorrendo a 10 reais aí para deixar o melhor comentário. Também não esquece de compartilhar para os seus amigos. Quanto mais o canal crescer, mais eu posso dar prêmios para vocês. E assim a gente continuar sempre ganhando cada vez mais dinheiro, beleza? Então é isso. Um forte abraço a cada um de vocês. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos.